da telinha, hein? Como é que tá? Hã? E aí, corintiano, tá felizão? Tá com um sorriso no rosto? Coração assim, ó. Tum, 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 tum. Porque, ó, só tem uma pessoa que tá no ar que acreditou no Corinthians ontem, dessa equipe toda. Aí a pessoa é esta. E o Tim tava um pouco assim, Tim. O Tim tava um pouco assim. O Osvaldo, que é dos bastidores, 3-0. O resto da equipe, ó, ninguém acreditava no Corinthians. Eu falei que ia ser contra tudo e contra todos. E o Palmeiras agora? Agora é torcer pro Vasco. Ganhar do Botafogo, porque se o Botafogo ganhar, ó, aí o Corinthians vai ter tirado a taça do Palmeiras. É isso, é uma confusão. E viva o Yuri Alberto, e viva o Garro, e o Everton falhou. Olha, gente, quando eu assisto o jogo é terrível, porque eu quero ficar atacada hoje. Tô segura. E quem me acompanha aqui é essa dupla marca especial. Os fofinhos aqui, ó. Osmar Garrafa, o xerifão do Mesa Redonda. Mara. Quero saber a opinião do Garrafa, se o Palmeiras jogou melhor do que o Corinthians. O Palmeiras ficou ali, ó, ó, treinando. Isso que dá ficar treinando. Entrou com ritmo de treino. Quando treina muito, reclamam que não tem jogo. Quando tem muito jogo, reclamam que é excesso de jogo. Entrou, é sempre a mesma ladainha. Entrou com ritmo de treino, não entrou com ritmo de jogo. E ele, Alexandre Silvestre, que vai explicar o que aconteceu ontem. Obrigado. Então, ontem o Palmeiras foi co-irmão. Foi co-irmão. O que é co-irmão? Co-irmão. Co-irmão. Ajudou. Foi uma mãe. O Palmeiras foi uma mãe. É. Bom, ajudou o co-irmão a não cair. Então a gente vai falar, claro, sobre a grande vitória do Corinthians sobre o Palmeiras, porque foi uma vitória épica na Neoquímica Arena. Foi lindo. Foi lindo. Foi incrível. Foi daquele jeito de Corinthians mesmo, né? Na raça. Energia espetacular no estádio. Torcida. Torcida, gente. O que é aquela torcida? Bom, o jogo deixou o Timão muito perto de se livrar do rebaixamento. Ainda não se livrou do rebaixamento. Thiago Salazar vai trazer toda a repercussão do derby por aqui. Olha ele lá. Tá lá! Nem você, nem tu, Brutus! Nem tu acreditaste no Corinthians. Tem ainda a partida de hoje do São Paulo. Bom, tem muita coisa. A gente vai logo para as dicas, porque temos muito o que conversar. Até já! Galerinha, é o seguinte, o vestibular da Faculdade Casper Líbero está com inscrições abertas. E se você deseja construir o seu futuro ao lado de quem faz história, a sua hora é agora. Novos cursos de graduação em produção audiovisual e produção publicitária com 2 anos de duração. Olha que legal. E é claro que tem também os cursos de jornalismo, de publicidade e propaganda, relações públicas e rádio, TV e internet. São várias opções de cursos para você. Acesse o site, faça a sua inscrição, casperlibero.edu.br. Tem o QR Code ali em cima também, ó, que você pode acessar para obter mais informações. Vem para o vestibular da Casper você também. Tem os cursos em tecnólogo aí, bem legal, viu? Com 2 anos de duração, bem bacana. Sabe o que a gente poderia sugerir para a Abel Ferreira, que gosta de dizer para jornalista que... Ah, vocês querem o meu lugar? Então, para vocês querem o meu lugar, façam o curso de treinador de futebol. Abel, se você quiser ser jornalista e analisar as perguntas dos jornalistas, vem para Casper Líbero. Daremos uma bolsa de estudos para você em jornalismo. Daremos nada. Ele que pague. Porque aqui tem que pagar a faculdade. Pensa o quê? Ah, o Portuga vem aqui, paga a faculdade e aprende com os melhores. Olha, a noite de ontem foi especial para o torcedor do Corinthians. Na Neoquímica Arena, aquela atmosfera, o Timão venceu o rival Palmeiras e se distanciou da zona de rebaixamento. Vamos ver como é que foi? Um derby para lavar a alma do corintiano que tava precisando. Un chimi tan grande no podía ganar un clásico después de 3 años, el torcedor tiene que... Imagino que está contento. Un derby para tirar a Abel Ferreira do sério. Cuando tú, num jogo como este, que é definido por detalhes, tú não espetas a faca no teu adversário e não fazes nas oportunidades que tens... A irritação do técnico português tem um motivo claro. Os 3 gols perdidos pelo Palmeiras em apenas 13 minutos de jogo. Até Ramon Dias reconheceu que o clássico não começou bem para o Timão. Nos costou os primeiros 15 minutos, onde eles realmente nos superaram. Nos criaram 2 ou 3 situações que podiam haver sido em vantagem.
Y por suerte tenemos uno de los mejores arqueros de Brasil, que es Hugo. É, mas não foi o jogo todo assim, não. Depois de alguns sustos, o Corinthians começou a encaixar contra-ataques perigosos e também pecou na tal da eficiência. O problema pro Palmeiras foi quando o vacilo aconteceu lá na defesa. Erro na saída de bola e um calcanhar esquisito do Caio Paulista. Mateuzinho só rolou e Rodrigo Garro, vilão em Avellaneda, dessa vez pegou na veia em Itaquera. Esse aí é o Garro, um gol, uma assistência, destaque do jogo, então tem que parabenizar ele por essa mentalidade, porque depois de uma derrota, depois de uma pancada grande, ele conseguiu se erguer e fazer o jogo que ele fez hoje, num jogo de uma importância absurda pra gente. O segundo gol só não saiu antes do intervalo, porque o Yuri parecia que não tava numa boa noite. Mas só parecia, viu? Porque no segundo tempo, depois desse vacilo de Richard Rios, Garro jogou pro camisa 9, que soube esperar a hora certa para aproveitar a saída errada de Everton e bater pro gol vazio. 2-0 pro time mais eficiente. Aqui é um campo muito rápido, né? Um campo que a bola anda muito mais rápido que o normal, então... É, na hora que é uma bola frontal, que você toma uma decisão de tentar cortar, ela corre mais e acabou passando, acabou sobrando, ficando mais pro Yuri do que para mim depois ali na dividida. E acho que são decisões que você toma ali na hora. Para sustentar o placar até o fim, o Corinthians contou com a trave e com o Hugo Souza, mais uma vez. Executar o que tu tens de melhor no futebol e queria saber se tu sentiste alguma coisa. Fala aí. Meu goleiro de seleção, isso aí. tá merecendo demais. Eles estão também entendendo esse caso, né? De que forma que vai fazer. Quem foi esse cara? Foi o Hugo? Tá feliz, né? E qual corintiano não está depois de um clássico como esse? Invencibilidade na temporada. Já o Corinthians não venceu o arquirrival há 3 anos ou há 8 derbys. Mas em Corinthians e Palmeiras não tem lógica. E com o resultado de hoje, o Corinthians ficou mais longe do Z4 e ao Palmeiras mais longe do tricampeonato. Nós queremos ganhar sempre todos os jogos, queremos ganhar sempre todas as competições, mas nem o Ayrton Senna foi capaz de, quando estava na Fórmula 1, ganhar todos os anos. Tenho certeza que o nosso pensamento hoje é jogo após jogo, mas sim, eu principalmente penso em jogar Libertadores ano que vem e tenho certeza que todos os jogadores que estão aqui, eles estão pensando nisso também. Isso é um Corinthians e Palmeiras que faz até treinador atacar de editor de capa de jornal. O título que tem que ser feito e o título da manhã que eu gostava de ver para gente que é profissional e competente, é o seguinte: o Palmeiras pagou pela sua falta de eficiência e pelos erros próprios que cometeu. É isto, ponto. Quem for intelectualmente inteligente, quem for profissional, sério e competente, é isto que vai escrever. Afe Maria. Bom, lá comentem vocês, é melhor eu... Bom, não existe verdade absoluta. Essa seria uma manchete, uma das, claro. Mas existem várias outras. E repito, se o Abel quiser entender melhor sobre jornalismo, ele pode vir aqui para a Fundação Casper Libro. Temos uma das faculdades de jornalismo e de comunicação mais conceituadas do mundo. E aí ele pode entender um pouquinho melhor. É uma visão muito particular, puxando a sardinha para a brasa dele. É óbvio, né? Agora, o título nem começa com Palmeiras, não sei o que. O título é Corinthians, entendeu? O título eu é Corinthians. Eu começaria também. Vocês vão desculpa, vocês vão entrar na... Posso fazer um parênteses? Corinthians supera adversidades, blá, blá, blá. O Abel disse outro dia, né, no jogo contra o Atlético Mineiro, que em alguns momentos ele cria alguns fatos para tirar o foco. É isso e é o que ele está fazendo e vocês estão entrando na dele. Discutindo jornalismo com o Abel Ferreira, que não é jornalista. Eu não vou entrar nessa. Eu prefiro falar do jogo. Pois não, continue aí.
Não, mas eu gosto de falar disso porque eu participo e frequento as coletivas do Abel e algumas vezes ele falou, ó, vocês querem ser técnico? Façam o curso. Em primeiro lugar, não acho que o cara, para falar de futebol, para analisar futebol, necessariamente precisa fazer curso, precisa ter estudado, precisa ter jogado bola para isso, né? E a recíproca é verdadeira. Você pode também analisar o jornalista, o jornalismo, sem ter a faculdade. Você não precisa nem ter a faculdade para ser jornalista. Né? Agora, o Abel, ele quer botar muita regrinha para fora, para não dizer outra coisa. Então, muitas vezes, ele se atrapalha. Para mim, o resumo do jogo é muito simples. Um time bem superior ao outro, no caso, o Palmeiras. Primeiro tempo, dominou completamente, sufocou o Corinthians, criou inúmeras chances para fazer o gol. Indo ao encontro até do que disse o Abel, a minha manchete não seria aquela, mas a opinião dele, para mim, tem uma certa lógica. O Hugo pegou tudo e mais um pouco, fez uma grande partida, mérito do Hugo, e o Palmeiras deu os gols pro Corinthians. Resumindo, para mim, foi isso. E o Garrafa acha o quê? Então, eu penso o seguinte, né? Que o Palmeiras esteve melhor nos primeiros 20 minutos. Teve mesmo. Teve oportunidades para fazer 2-3 e não fez porque do outro lado existe um adversário. Não é só pela ineficiência. Não tem ineficiência. O que o Hugo jogou é barbaridade. O Hugo pertence ao Corinthians. Né? Ele é contratado do Corinthians e está lá para isso. Então existe um adversário do outro lado. E esse é o problema do Abel. Quando o Abel ganha, o Palmeiras é uma maravilha. Quando ele perde, foi o Palmeiras que perdeu. Não. O Corinthians ganhou porque o Corinthians conseguiu segurar essa pressão do Palmeiras. Se faltou ineficiência ao Palmeiras, teve muita competência do Hugo. O Hugo faz uma defesa quando está 2-0 no segundo tempo, que se aquela... Uma defesa maravilhosa, né? Daqui a pouco a gente vai mostrar aí. E fez várias aí também, não, quando estava 0-0, principalmente. Ele fez uma defesa ali do lado esquerdo, que se o Palmeiras faz o gol naquele momento, o jogo poderia mudar de situação. Então existia um adversário, existia um goleiro, né? Numa grande noite, está aí. O adversário está aí. O adversário tem que ser valorizado. O Abel deveria ter explicado de uma forma... ele explicou a saída do Estevão, que era o melhor jogador do Palmeiras. Ele disse, o Estevão pediu para sair. É que hoje é tudo gourmetizado. E no passado, de imediato, quando o Abel dá uma resposta dessa, você já chega no Estevão. Estevão, você saiu por quê? Pra gente saber. Porque foi... Como o Estevão pediu para sair? Pediu para sair por quê? Como é que tira... Como é que tira o melhor jogador do Palmeiras? O que cabe na conta do Abel, na formação desse time? Uma outra questão, o Abel cansou de reclamar o quê? Quando eu ia num clássico, por exemplo, o Palmeiras jogava na quinta e o Corinthians na quarta. Tá cansado. É uma injustiça. É uma injustiça muito grande, que o time tem uma vantagem muito grande. Há quantos dias o Palmeiras está sem jogar? 9. Há quantas semanas o Palmeiras faz um jogo... Descanso. Por semana. Isso, o Corinthians foi péssimo, o Corinthians foi a Cuiabá e a Racing e isso não foi valorizado. Não que ele precise valorizar o Corinthians, o Abel não precisa valorizar o Corinthians. Entender o que está acontecendo e responder o que deve ser respondido. E não foi respondido. Ô, Garrafa, eu acho que a gente tem que acreditar mais também em responsabilidade a jogador. Se o Abel, eu acredito que ele não tenha mentido. Né? O motivo pelo qual o Estevão pediu para sair... Eu não sei, ele não explicou. Agora, como é que um jogador de 17 anos, na flor da idade, pede para sair num jogo desse tamanho? Tá? Quem entregou a paçoca no primeiro gol? Foi o Abel. O Abel escalou mal o time? Não. O Caio Paulista foi inventar uma jogada na pequena área e deu o gol pro Corinthians. O segundo gol, erro do Richard Rios, que pouca gente tá mencionando, lá na intermediária ofensiva, que ele perde a bola, domina errado ou não consegue o domínio. E um erro bizarro do Everton, que não costuma errar assim. Então, para mim, o Palmeiras deu os gols para o Corinthians. E o Corinthians aproveitou. O Corinthians jogou com muita raça. O Corinthians entrou com espírito de guerra. O Palmeiras encarou como mais um jogo. Agora, para mim, o erro não foi do Abel. Olha isso. Problema dos jogadores, das decisões erradas dos jogadores. E vou dizer mais, o Ramon Dias errou na escalação, porque eu já ouvi gente falando, ele deu nó tático. Não deu nó tático nenhum. Foi um detalhe, foi circunstância que o Palmeiras acabou entregando gols para o Corinthians aproveitou bem as oportunidades. O Garrafa quer falar.
Então, assim, se você puder colocar os gols do Corinthians aí, eu não acho que nada foi dado para o Corinthians, não. Nada, não foi absolutamente dado nada ao Corinthians. Houve uma falha do Caio Paulista no primeiro gol? E o Corinthians houve uma aproveitou falha, também. Uma falha paulista. Quer ver? Uma falha do Caio Paulista. Ó, o Caio errou? Tá bom. Errou. Aí, ó, o Mateuzinho, passa por um, passa por dois, chuta o Garro de fora da área. Quem chuta de fora da área para fazer o gol? Lindo chute do Garro. Aliás, se eu não puder falar, desculpa, Silvestre. Deixa ele falar. Você tá falando, filho. Eu deixei você falar. Se você for me interromper, aí a gente não vai conseguir. Eu te ouvi, não é? Então eu preciso também. E o outro colocar gol? Ou outro... seja, qual é o mérito? O mérito, o Garro, fazer um gol de fora da área. Quem tem feito gols fora da área? Como é que se bate na bola? Golaço. Né? Foi um belo gol do Corinthians. Foi. Porque, ó, a bola não nasce, o gol não sai instantaneamente. Verdade. Da falha do Caio Paulista. O Mateuzinho pega a bola, se livra de dois jogadores, pode chutar e prefere tocar pro Garro, que bate, sozinho, bate brilhante. Né? No segundo gol. Então, eu não acho que foi dado. Teve um erro, e o erro abriu a possibilidade do Corinthians ter feito um belo gol. Isso. Aí, no segundo gol do Corinthians, o que acontece? Vontade e determinação do Martínez. Olha. O Richard de Rios está com sono, o jogador do Corinthians não desistiu. Oh. Há, sim, uma assistência. O Garro procura o Yuri Alberto. E o Yuri não desistiu. Tem uma falha de um belo goleiro, que é o Everton, todo mundo pode falhar. E o Yuri desiste quando? Não desiste. O Yuri tem que fazer fila para pedir desculpa ao Yuri Alberto. Eu sempre defendi o Yuri Alberto. Dá uma olhada. Uma bola difícil, não é com a perna boa dele. Olha, então, falar, que o gol foi dado, me desculpe, mas cada um tem a sua opinião. Então, só para completar. Fala. Eu não tô tirando o mérito do belo chute do Garro, da grande jogada e insistência do Alberto Yuri. Eu tinha entendido o que você falou, porém, que o gol foi dado. É uma força de expressão, Garrafa. Força de expressão, não. O Corinthians se matou em campo para ganhar, você vai falar que o gol foi dado? Acabei de falar que o Corinthians teve espírito de guerra, não só de garra. O Corinthians entrou armado para guerra. O Palmeiras para mais um jogo. A gente não pode falar agora, que o Corinthians jogou foram bem. Foram erros básicos individuais do Palmeiras, absurdos. Tudo que pode. Nos dois gols. E nos, e nos erros do Palmeiras, o Corinthians teve a capacidade, a competência de fazer isso, o que o Palmeiras não fez. Então, se o Palmeiras não foi competente, méritos ao Corinthians. O mérito ao adversário tem que ser dado, gente. Porque quando o Palmeiras ganha, o Palmeiras ganha. Quando o Palmeiras perde, é o Palmeiras que perde. Então, não tem adversário. O Palmeiras tem que jogar. Palmeiras contra Palmeiras e ponto. Não, mas Yuri Alberto merece a reverência, hein? Tudo tem que fazer tá fila jogando muito ter. Bem. Agora tá arrasou. Segundo maior artilheiro da temporada. Mas, ó, só quero deixar bem claro que não, eu não tô tirando... Não deu pra falar da cabeça do porco. Eu não tô tirando o mérito do Corinthians, não, hein? Depois Corinthians, é a cabeça do porco. O Corinthians fez o que tinha que fazer. Sofreu do jeito que dava pra sofrer e quando o Palmeiras vacilou, foi lá, cravou e deu olé no final. Né? Jogando mal, ganhou de 2-0. Imagina quando joga bem, hein? Do Palmeiras na briga pelo título. Pintou. Foi uma noite campeão. Incrível pro Corinthians, mas pra mim o time do Palmeiras deu dois gols pros caras. Bom, não deu. Pra mim deu. Não concordo também tá com você. O Corinthians quis aproveitar. Foi gol contra? Você tem razão, Garrafa. Tô com você. O ídolo palmeirense Marcos não gostou nada do que ele viu em campo na derrota do Verdão. Se liga pra saber o que ele disse. Rapaz, é brincadeira. O que vocês fizeram? Eu não quero cornetar, mas eu vou falar pra vocês. Vocês não sabiam o que tava valendo hoje. Um time foi pra guerra dando a vida, o outro foi pra um desfile, velho. Vocês estão de brincadeira. Dependendo do resultado de amanhã, nós perdemos o campeonato e ainda salvamos o Corinthians. Ah, é pra acabar com o pique do Goiás. Deus me livre. Pelo amor de Deus, gente. O quê? É, o Marcos é isso aí. Esse é o cara que conhece futebol e que sabe viver o futebol. Porque ele sempre deu a cara a tapa como jogador. E agora, como o influenciador que ele é pela sua trajetória na história, ele vem... Fala na vitória, brinca com o adversário, na derrota ele aparece, né? Então ele tem eu sou fã do Marcos e acho que personagens assim, né, que fazem falta ao futebol. Parabéns, Marcão. E ele tá coberto de razão. O Corinthians ontem disputou um clássico, o Palmeiras foi disputar um jogo. E aí, nego velho, um abraço pro Gaita. O Corinthians não perdeu a chance de provocar o rival depois da vitória na Neoquímica Arena. O Timão soltou um vídeo no telão do estádio e também nas redes sociais. A gente mostra para vocês. Daqui a pouquinho a gente comenta. Se o Abel for comentar esse vídeo, ele vai falar que não pode dormir com chapéu mosqueteiro. Não pode dormir com chapéu, não pode mexer a taça. Bom, daqui a pouquinho a gente comenta o vídeo e vai falar da cabeça lá do porco. É de verdade, né? A é cabeça. Ridículo o que aconteceu, não né? Não é? Que é isso, mau gente? Mau gosto, né? Que no coisa mínimo, horrível, né? horrível. É claro
que o mestre Alberto Helena Júnior também acompanhou o jogão de ontem. Vamos ver o olhar de mestre. Pois é, e deu zebra. Ontem à noite lá no, com o Corinthians vencendo por 2-0 o Palmeiras, né, que era o franco favorito. Aliás, não era só o favorito. Na verdade, nos primeiros 15 minutos, o Palmeiras já podia ter feito 3-0, não fosse o grande desempenho desse extraordinário goleiro que é o Hugo, né? E o nosso querido Palmeiras não conseguia botar a bola lá dentro. E o Corinthians, tenteando daqui e dali, chegou aos 2-0 em duas falhas básicas do Palmeiras, né? Uma do Caio Paulista e a outra do próprio goleiro Everton, goleiraço Everton, que saiu meio mal no combate ao Yuri Alberto, tomou o segundo gol. Aliás... Desculpa aí, né? Obrigado, mestre, fiquei muito feliz com a sua opinião. Aliás, né? Tem um lance... Sapiência da caverna! Sapiência da caverna! Tem um lance pra gente mostrar... Eu fico imaginando se fosse ao contrário, o lance que a gente vai mostrar aqui, o Gomes com o Yuri Alberto. Se fosse ao contrário, quer ver? Não é esse aí, esse é o lance do gol, né? Não, é o lance dentro da área, do lado direito aqui. Esse é o gol. Você está falando de um possível pênalti. Um possível pênalti para o Corinthians, que não foi nem comentado pelos jogadores do Corinthians e nem comentado. Porque não foi nada. Cabe discussão. Teve o pênalti aí, Fortaleza e Palmeiras, o Tite... do Fortaleza, é muito parecido aquele empurrão nas costas. Tem o um lance aí, Fini? Se tiver o um lance aí, a gente vai discutir. Agora, ó, muita vai gente, agora. Muita, também não foi. Muita gente falou, ó, lá, quer ver, ó, que não deveria ter sido marcado. Aí. Isso, né? Não é. Ou seja, a imagem, claro, essa é a nossa imagem, né? É assim mesmo. Tem a imagem. Tira a tábua, por favor. Tira o GC pra gente ver. Posso ajudar? Entendeu? Se foi pênalti, foi embaixo, no pé. Ó, não, pra mim é o braço. Tem o braço, a imagem da câmera da Globo, que é a detentora do evento, né? Ela não forneceu essa imagem. Você vê um braço... Um braço no corpo do Yuri Alberto. Por baixo, para mim, não foi pênalti. Mas eu quero dizer o seguinte, a discussão cabe. Você pode achar que não, eu posso achar que sim, ou eu achar que não, a Michelle achar que sim. Tá tudo certo. Agora, se fosse ao contrário, com certeza isso teria sido dito pelo Abel Ferreira também, que não deram um pênalti. E já que estamos falando... E o porco? Já que estamos só falando do zagueiro do Palmeiras, o Gustavo Gomes, esse foi o único que disputou o clássico como se disputa um clássico. Ele brigou o jogo inteiro, verdade. Foi pra cima da arbitragem, encarou os jogadores do Corinthians. Ele disputou o clássico. O Gomes. Foi o único que entendeu o quanto era importante esse clássico pro Palmeiras. E por isso, o Palmeiras, como foi só ele, por isso também o Palmeiras ficou mais fragilizado em relação ao Corinthians. Pra mim, bom, é o lance que horrível, né? Da negócio da cabeça lá, que jogaram já uma cabeça de verdade de um porco. Que eu sou jogaram... do tempo que soltava aí, o porco. Aí o rapaz soltava achou o porco no gramado. Achou que era uma máscara. Achou que era um. E era uma cabeça. O Yuri falou que quase quebrou o pé porque ele foi dar uma bicuda, né? Achando que era um negócio, tomar uma almofada, alguma coisa assim. E a cabeça de porco desse tamanho é pesada, gente. Acho que o mais importante O Corinthians já cedeu as imagens do estádio para as autoridades. Já detectaram. Já detectaram quem já, é. Já, inclusive, pegou? Mostraram. O cara fez na rede social o vídeo com ele com no mercado, porco? Com o porco, comprando porco e tal. Ah, então mas, a polícia sabe quem é. Não, mas só que, né, vai rastrear porque ele estava, obviamente, fantasiado de coringa, né? Ah, tá. E assim, eu acho que a rivalidade é válida. Isso não cabe mais no futebol. Não, isso é né? Não cabe mais no futebol. E não sei se vocês sabem que não, Palmeiras. Chamar de porco, tudo bem. Mas você sabe por que o Palmeiras é chamado de porco? Não, o que, que é? Lá no passado, morreram num acidente automobilístico na Marginal dois jogadores brilhantes do Corinthians, né? O Corinthians disputava o Campeonato Paulista, alguma coisa assim, e aí o Vadir Lu, então presidente do Corinthians, na oportunidade pediu à federação que o Corinthians pudesse contratar dois jogadores e inscrevesse no campeonato. O Palmeiras não deu esse direito ao Corinthians. Ah. Foram mais de 30 mil pessoas, comoveu a cidade de São Paulo, 30 mil pessoas no enterro e tal. Ah. E o Corinthians pediu que se inscrevesse dois jogadores no lugar dos dois que morreram. E aí o presidente Vadielu disse que esse era um espírito de porco. E de lá para cá, quem é preto e branco é preto e branco, quem é verde e branco é verde e branco, e os corintianos começaram a tratar o Palmeiras de porco. E o Palmeiras agora... O Palmeiras por muito tempo... O Palmeiras adotou nos anos 80 umas mascote. O Palmeiras não gostava, nunca gostou de ser chamado de porco, e aí resolveram, vamos fazer o seguinte, deixa o periquito meio de lado, vamos nos tornar porcos. E aí ficou. Isso aí.
Aliás, é uma delícia a carne de porco, né? Que beleza. Super. O Palmeiras hoje chama o próprio estádio de Chiqueirão, né? Adotou Chiqueiro, mesmo. Chiqueiro, festa no tá Chiqueiro. Bom, mas olha, a gente tem que torcer pro Vasco agora, hein? O Thiago Salazar tá no Parque São Jorge. Ô, Salazar, o clima tá leve, todo mundo tá feliz. Tá feliz lá no Parque São Jorge, não tá? Ó, a noite tá tranquila, todo mundo quer dançar. Vai falar sobre o goleiro Hugo, Salazar? Tá todo mundo tranquilo, levinho, né, Michele? Boa noite para você, para todo mundo que está acompanhando o Gazeta Esportiva. O sentimento do corintiano é exatamente esse mesmo. Sentimento de alívio, de alegria, de tranquilidade. Nada como uma vitória contra o Palmeiras, né? Tudo muda do dia para a noite. E o que não mudou ainda, Michele, é justamente a situação do goleiro Hugo. Só que agora a gente entrou num período decisivo. A prioridade do Corinthians para fechar a contratação, né, do goleiro Hugo, para o Corinthians ir lá e exercer a compra dos 50% que ainda pertencem ao Flamengo, ela expira no final de novembro. Ou seja, estamos no mês decisivo para isso. Ontem, o goleiro Hugo falou sobre essa situação e o Fabinho, executivo de futebol do Corinthians, também. E antes de colocar eles para falar, quero só fazer um adendo. A princípio, o Corinthians não queria que o Hugo passasse ali na zona mista. E ele falou, não, eu vou lá sim. Fez questão de ir lá passar, mesmo sabendo que seria questionado sobre esse tema. Bacana a atitude dele. Agora sim, vamos ouvir. Essa pergunta vai ficar mais fácil para o presidente responder, o Fabinho responder, mas eu tenho certeza que eles estão com tudo resolvido, tudo controlado, questão do que está vindo de fora, se tem proposta ou não, isso aí pouco me importa, né? Estou fazendo meu trabalho, estou focado no Corinthians, já deixei bem claro que é aqui que eu quero ficar e é isso. Bom, se tem proposta, pouco me importa, já deixei claro que quero ficar. Mas claro que isso é impossível, né? Mesmo assim, a gente questionou o Fabinho Soldado para entender os trâmites, né? A parte burocrática da coisa. Vamos ouvir. O Corinthians está garantido com relação ao contrato e agora realmente está com a parte jurídica, a parte financeira, para a gente entender a forma e qual é o melhor momento de exercer. Mas o Hugo tem conversado com ele constantemente, está muito tranquilo quanto a isso. Feliz demais, né, de estar aqui no Corinthians. Bom, falta fechar com o Flamengo. O Corinthians já exerceu, já usou essas cláusulas contratuais para exercer esse direito de compra. Já está tudo especificado no contrato. São parcelas aí semestrais que vão para 2025, para 2026. Nem precisa pagar nada agora. O valor total aí para a compra desses 50% é de 800 mil euros. A questão é, o Flamengo quer uma garantia. E até agora, o que o Corinthians apresentou de garantia, o Flamengo não topou. Então, o Corinthians tem até o final de novembro para não correr o risco de vir alguém lá de fora e acabar chegando a um acerto ali com o Flamengo e levando o Hugo. Esse é o receio por aqui, apesar dessa tranquilidade que todo mundo está tentando passar, Mi. Beleza, então daqui a pouquinho a gente vai falar muito sobre o goleirão Hugo. O que eles iam comentar mesmo do Hugo? Por favor, Osmar Garrafa Silva. Assim, eu já disse, acho que é o quê? Um mês e pouco, que o Hugo, para mim, deveria ser um dos três goleiros da seleção brasileira. Sim. Né? Ah, mas peraí, não, calma. Um dos três goleiros é um goleiro num processo de transição. Ali você pode levar o Alisson, para mim, fora da seleção. Tchau. Você leva o Ederson, você leva, pode levar o Everton, né, pelo talento, pela competência, e você vai fazendo um processo de maturação. E tenho dito, mas com muita tranquilidade, o que esse menino está jogando, e ele chega no Corinthians, quando o Corinthians perde um dos seus maiores ídolos, que é o Cássio, com tudo aquilo que a gente já sabe. Aí tinha o Carlos Miguel, uma aposta do Carlos Miguel, o Corinthians perde o Carlos Miguel, e chega o Hugo, que teve um belo começo no Flamengo, mas saiu desacreditado do Flamengo, foi para a Europa e volta com uma grande interrogação. E ele, em 8 jogos, ele tem uma sintonia com esse Corinthians a ponto de ser capitão do Corinthians. Capitão do Corinthians não é para qualquer um, não. A personalidade desse menino, e ontem tentaram, como disse o Salazar, impedir que ele viesse falar do óbvio, né? Do problema da renovação, se o Corinthians paga o Flamengo ou não, e ele foi para a zona mista. Por isso é o capitão do Corinthians. E olhem, não sei não, hein? Eu não tenho ainda o resultado, mas seria uma surpresa, seria o meu voto. Hugo
goleiro do Mesa Redonda. Pra mim, troféu Mesa Redonda, pra mim seria. Aqui a gente não manda nada, mas assim... Mas no meu voto, porque esse cara já fez no Corinthians em pouco tempo. Eu também. Capitão, pegou 3 pênaltis, levou o Corinthians. Ele segurou. O Corinthians, quanto ele mede, o Corinthians, hein? O Corinthians não tá rebaixado até agora graças ao Hugo. É. Porque esse cara... Ontem, melhor o jogo, ontem melhor não foi campo. Pela ineficiência. Foi também. Do foi porque o Corinthians tem o Hugo. Se tiver, depois, põe aquela defesa que ele faz lá no chão com a mão esquerda. Aquilo é fantástico. É. O que esse moleque tá jogando é uma grandeza, merece todo o respeito. E merece respeito também porque ele entrou numa fria, numa gelada. Uma roubada, né? Pra substituir, vai, o Carlos Miguel, que tinha entrado pra substituir o Cássio, então quer dizer, não é fácil. É a defesa no segundo tempo. O Palmeiras faz ali 2-1, esquece. Ele é um goleiro, além de tudo, que tem muita confiança. Não. Muita confiança, personalidade, carisma e um reflexo. Ele é muito rápido e realmente... Ele tem tudo para se transformar. Eu gosto da atitude que ele tem. Talvez no melhor goleiro brasileiro. Ele passa, ele cochicha ali, entendeu? Personalidade. Tem, vai lá. Acho que é essa bola, ó, essa bola. O que, que é isso, gente? É com a pontinha do dedo. O que, que é isso? Bola rasteira no... Dá uma olhada. Dá uma olhada a dificuldade dessa bola, sim, gente. Sim. Isso não é para qualquer um, não. Bom, e se joga, né? Então... Aqui, ó. Ó o Hugo. É. Mérito do Corinthians não pode ser desprezado. Nada, né? Como uma vitória contra o maior rival para mudar completamente o astral da torcida, né? Tem gente até sonhando com vaga na Libertadores. Ô Salazar, explica pra gente como é que esse sonho pode virar realidade. Olha, Michele, isso aí gerou até algumas risadas na Zona Mista ontem. O Mateuzinho foi para a Zona Mista e falou que sim, tá todo mundo pensando em Libertadores. Aí passou o André Ramalho e falou, não, calma, pé no chão e tudo mais. Mas a situação é que, olha... Tá se tornando possível. O Corinthians abriu 4 pontos da zona do rebaixamento, tá certo? A briga agora, em tese, é pela vaga na Copa Sul-Americana. O Corinthians já tem o mesmo número de pontos que o primeiro time da entrada ali da Sul-Americana via Brasileirão, que é o Vitória. Justamente o próximo adversário do Corinthians. Então o Corinthians, na próxima rodada, já pode aí entrar na zona de classificação da Copa Sul-Americana. Agora, e para ir para Libertadores? No que o Corinthians está se apegando? Se o Cruzeiro vencer a Copa Sul-Americana, bater o Racing em jogo único lá no Paraguai, o Flamengo ser campeão da Copa do Brasil em cima do Galo, já abriu 3-1, e o Botafogo ganhar a Libertadores em cima do Galo em jogo único, teremos G9 no Brasileirão. E hoje o Corinthians está com 5 pontos a menos que o 9º colocado, que é o Vasco. Vai pegar o Botafogo hoje, pode abrir mais um pouco ou não. Mas nesse momento, são só 5 pontos que separam o Corinthians do 9º colocado. Então, será que não dá para sonhar? Nós temos 6 jogos ainda de Campeonato Brasileiro para o Corinthians. Dá uma olhada nessa sequência. O Corinthians vai pegar o Vitória fora de casa, o Cruzeiro em casa, o Vasco em casa, o Criciúma fora de casa, o Bahia em casa e o Grêmio fora de casa. E aí, atenção, Bahia, Grêmio, Vasco, Cruzeiro e Vitória... Esses times são justamente os times que estão logo acima do Corinthians na tabela de classificação. Ou seja, o Corinthians, se tudo der certo, se essas combinações que são bem possíveis derem certo e a gente tiver ali um G9, o Corinthians vai poder tirar pontos diretos aí desses concorrentes e, quem sabe, vislumbrar uma vaguinha na Copa Libertadores da América, que também dá vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Já pensou? Isso aí, então daqui a pouco eu quero ver todas essas sequências de jogo do Corinthians de novo. Vamos conferir então primeiro como que tá a classificação do Brasileirão depois do clássico de ontem! Botafogo ainda joga hoje contra o Vasco. Agora sim, agora nós temos que torcer para a alegria do meu tio. Meu tio nem deve estar assistindo o programa hoje, né? Porque tá chateado, mas meu tio é palmeirense. Então vamos ver. Botafogo líder da competição, 64 pontos. Se o Botafogo ganhar hoje, Michele, vai a 67. Vai ficar 7. E abre 6. E se o Botafogo botar? Só que o Botafogo... Ontem quem deveria, teoricamente, quem era o favorito para vencer? O Palmeiras. Não, venceu. Hoje o favorito é o Botafogo, mas não significa que vai vencer. Hoje o Botafogo... Vamos fazer palpitômetro? 2-1 pro Botafogo, eu acho. Ó, se o Botafogo botafogar, o Palmeiras volta para a briga. Mas eu não acho que isso vai acontecer. Eu também acho. Me parece que o Botafogo está muito firme. Vamos ver a classificação. E o Palmeiras nem tanto. O Palmeiras está estacionado lá. Parou no 61, segundo lugar. Os palmeirenses já estão desacreditando, viu? Não estão acreditando mais no título. E o Fortaleza tem 60 com o jogo a menos. E o Fortaleza, Flamengo e Inter estão na sequência. Ali, ó, 60, Flamengo e tal. Aí o São Paulo está com 51 na sexta colocação. O São Paulo está fora
do... Não, ainda tá, né? No G6. Ainda tá no G6, né? É, com 51 pontos. Então, é, peraí, mas ele tem que estar no G4 para estar direto na Libertadores, né? Não, mas pode abrir G6 e pode abrir um G9. São Paulo, o Zubeldia já disse que o São Paulo está de olho nas 6 primeiras vagas. Tem que, então, por enquanto, tá nas 6, aí tá certo. Bahia, Cruzeiro, Vasco e Atlético Mineiro. Aí o Grêmio é o 11º, com Vitória um posto abaixo. Olha só o Corinthians! Olha que bonito! Cadê o Corinthians? 13º lugar, acho que é a melhor posição da tabela do Corinthians desde o começo do ano, com 38 pontos. Aí abaixo do Timão tem Fluminense, tem Criciúma, o que mais que tem? Vamos ver. O problema é que se eles ganharem, passam, né? Bragantino, Atlético Paranaense, Juventude, Cuiabá e Atlético Goianiense. Espera um pouquinho, então, agora sim. Se o Juventude ganhar, vai para 37, tem 37, Atlético Paranaense 37... É, esses. E o Corinthians está com 38, ainda não passa o Corinthians. Então, os que estão na zona, Michele. O Corinthians está respirando. O Corinthians não volta, mesmo que perca na próxima rodada, ele não volta para a zona de rebaixamento. Mesmo se tivesse perdido para o Palmeiras. Corinthians, né? Corinthians, mesmo que perca, por exemplo, perde para o Vitória, ele ainda, dependendo de combinação de resultados. Mas vai ganhar. Não, estou dando só um exemplo, né? Mesmo então, se tivesse perdido o clássico para o Palmeiras, não voltaria para a zona do rebaixamento. Mas beleza. Ganhou, então, essa é a tabela do Brasileirão. A gente tem os jogos, a gente vai pôr os jogos agora, aqueles jogos do Palmeiras, para ver a situação e analisar cada um. Ou antes eu posso dar um recadinho, ter uma conversa olho no olho com o amigão. Olha a tabela aí, ó. Vamos ver o Corinthians aqui. Então, ó, fora de casa. Dá para ganhar o Corinthians contra o... Vitória fora Vitória. De casa lá no Barradão. Jogo complicado. Da sequência me parece... Seco. Empate. Aí depois o Corinthians enfrenta o Cruzeiro. Corinthians ganha, o Cruzeiro com o time reserva. Cruzeiro sem o Cássio, hein? Corinthians ganha. Eu acho que perde. Em casa, Michele. Aí depois o terceiro é Vasco, ganha. Ganha. Aí o... Empata. Vocês estão ignorando a minha opinião mesmo. Aí Red Bull, ganha. E o Grêmio... Não, é Bahia, não é Red Bull, é Bahia. É parecido. Criciúma, Bahia e Grêmio. O Corinthians, acho que no mínimo sul-americana, Michele. No mínimo, cair acho que é pouco provável depois de ontem. É o jogo do ano. Não cai, mano. Agora, brigar por vaga na Libertadores não é culpa do Corinthians, ok? Pelo amor de Deus, não estou falando mal do Corinthians. Agora, é uma piada um campeonato que daqui a pouco, assim, não caiu pra Série B, classificou pra pré-Libertadores. É isso mesmo. Vão classificar 16 é times, cara. Daqui a pouco o Corinthians tá classificado. Você quer derrubar o Corinthians antes do Corinthians cair? Do regulamento do campeonato. Tem mais clássico por aqui? De um lado, a experiência pra tentar sair da parte de baixo da tabela. Do outro, a Juventude tentando conquistar mais um título para o Alviverde. O derby de ontem marcou o confronto entre Memphis e Estevão. E o Alexandre Silvestre conferiu tudo bem de pertinho. Pode rodar! Forças do além também podem decidir uma partida? Senhor de todas as religiões, iluminai o caminho de todos os jogadores do Timão. Entram em cena o Padre da Fiel e o padroeiro do Corinthians, São Jorge. Fé e religião devem ser respeitadas, assim como a qualidade de alguns meros mortais que nasceram para jogar bola. De um lado, o menino Estevão, puro suco de futebol brasileiro. Do outro, Memphis Depay, jogador europeu, experiente, consagrado. Momento, Estevão. Joga mais. E quem decide Estevão. Hoje? Memphis, sempre. Copa do Mundo, artilheiro da Holanda, o outro tá começando. Ele vai decidir hoje? Com certeza. Estevão começou encapetado pela direita. Memphis brigando como um louco por espaço. Difícil parar o garoto, liso, leve. Quem riu primeiro? O tiozão Depay, discreto ao ver Garro, abriu o placar. Estevão não abaixou a cabeça não, foi pra cima, lá na zona do Agrião, tentar o empate. No segundo tempo, Estevão continuou com a corda toda, enquanto deu. Memphis, mais passivo, apenas se deu ao luxo de ir pro abraço no Yuri Alberto, autor do 2-0 num contra-ataque mortal. Último ato relevante do holandês no clássico, saiu em seguida. Pouco depois, Estevão também foi substituído. Jogou melhor, porém nenhum dos dois brilhou.
Mas o time do Memphis quebrou o tabu, ganhou o derby, se distanciou um pouco mais do rebaixamento e ainda atrapalhou os planos do arquirrival. A noite em Itaquera foi do Coringão, foi do Garro. Goleiraço Hugo, que pegou muito. Para alegria de 46 mil corintianos presentes e malucos na Neoquímica Arena, porque Corinthians e Palmeira é um campeonato à parte. Bora falar do São Paulo agora? Logo mais às 9h30, o time comandado por Luiz Ubeldia faz um duelo direto contra o Bahia por uma vaga no G6 do Brasileirão. Uma vitória hoje na Fonte Nova deixa o clube do Morumbi com pelo menos 6 pontos de vantagem em relação ao sétimo colocado na tabela de classificação. Então, com isso em mente, né, o tricolor deve entrar em campo com a seguinte escalação. Rafael no gol, Igor Vinícius pela direita, Arboleda e Alan Franco no miolo da zaga, com Jamal Lewis na esquerda. O meio campo vai ter o Luiz Gustavo, Marcos Antônio e o Luciano. Aí na frente tem o Lucas Moura, o Eric e o Caleri. E com esse time, dá para ganhar do Bahia, do Rogério Ceni, não dá não? Acho que dá. Dá, o São Paulo tem que aproveitar a crise pela qual passa o Bahia, o Rogério Ceni sendo praticamente crucificado lá pela torcida, por um grupo de torcedores que até pendurou um boneco do Rogério Ceni, né, enforcado num viaduto perto da Fonte Nova. As pessoas estão perdendo a noção, né, da crítica, do protesto. É um não baixo faz, nível, não cara. Não faz o menor sentido. Limite, que né? É? Acho que nem na Idade Média. Ou não, será que sim? Fica uma coisa muito violenta, né? Não faz o menor sentido, né? Futebol não é isso. O São Paulo precisa muito dessa vitória, porque G6 já é o limite, né? G6 já é limite. Já está na sexta colocação, se perde... E o Bahia está logo abaixo, né? Começa a abrir possibilidade dos adversários subirem e encostar. Bom, último contato com o Thiago Salazar, lá no Parque São Jorge. O assunto agora é a comissão técnica comandada por Ramon Dias. Conta pra gente, Salazar. Ramon, Emiliano, companhia, eles vão ficar, vão sair do Corinthians no final da temporada? Como é que é, hein? Olha só, Michele, ontem a gente explicou que existia assim, muita pressão, muitos questionamentos para cima dessa comissão técnica, mas que a intenção do clube era que eles ficassem até o final dessa temporada, pelo menos. Que vai ser para o ano que vem, a gente não sabe. Mas terminar o ano era o foco dessa diretoria. Só que tudo depende de um derby. Como ganhou, ficou mais fácil manter a diretoria. E ontem, para surpresa de todo mundo, o Emiliano fez uma revelação na entrevista coletiva. Vamos ouvir. Tenemos un año y... ¿Cuánto? Un año de contrato. ¿Cuánto? Un año, todo el 2025. Y a gente dejó pasar una oferta única. Que sabían. Fue la semana pasada. Fue la más importante de nuestra historia. Y no refusamos esa oferta porque no estamos cumpliendo un sueño de ficar en Corinthians. A informação de bastidores que nós temos é de que essa oferta foi da seleção da Arábia Saudita. E depois do Emiliano, o Fabinho Soldado também falou sobre esse tema. Dá uma olhada. Da nossa parte, o nosso treinador Ramon, ele continua trabalhando, não muda nada. E a gente não pode comentar especulações e aquilo que o mercado especula, aquilo que fala. Isso está vindo desde a derrota, né? da eliminação contra o Flamengo. Aí teve a eliminação da Sul-Americana também, continua. O treinador trabalhou essa semana, trabalhou hoje, nos ajudou na construção desse resultado e a gente segue com o trabalho. A gente está aqui para, como eu sempre falei, é o meu papel cobrar, é o meu papel incentivar, é o meu papel apoiar, dar tranquilidade para que não só o Ramon, mas como os atletas, tenham essa tranquilidade mesmo em meio a tanta pressão, né? Bom, fica mais fácil, né? Depois de uma vitória no derby, o Corinthians venceu, aliás, conquistou 10 pontos dos últimos 12 pontos disputados no Campeonato Brasileiro. Não é à toa que deu essa descolada. E aí ficou uma situação muito mais tranquila para a diretoria bancar a comissão técnica, como o Fabinho fez ontem, né? Tava aquele momento de instabilidade, muita pressão. Ganhou o derby, faltam só 6 rodadas. A diretoria apareceu lá por meio do Fabinho Soldado e bancou. Eles ficam. Agora, uma informação que eu tenho de bastidor é... Ninguém garante que eles ficam para 2025.
dá para garantir que Ramon Dias e Emiliano Dias vão até o final deste ano. Para o ano que vem tem contrato, mas vai ficar? Isso eu, por enquanto, não vou garantir pelas informações que eu tenho. E a última aqui, antes de entregar para vocês, André Ramalho teve uma lesão de grau 2 no músculo posterior da coxa direita. Pelo menos 3 semanas de fora. Só volta, provavelmente, se tudo der certo, contra o Cruzeiro no dia 20, depois da data FIFA. E o Kaká também está machucado, hein? Problema para o Ramon. Ixi, e agora, garrafa? Sem zagueiros, né? O Corinthians ontem, inclusive, tem que colocar o Ranieri lá quando precisou tirar o Ramalho. Tem problemas aí o Ramon. E isso tudo tá no pacote, Silvestre. Tudo no pacote, né? Ou seja, você pode pensar em Sul-Americana, pode até pensar em pré-Libertadores. O Corinthians tem que entender também que ele tá a 4 pontos da zona de rebaixamento. E tá no pacote. Bem o jogo, observado. O jogo é jogado, o lambari é pescado. Tem que fazer os pontos que faltam. Bem observado, porque assim, eu entendo a ilusão, como dizem os argentinos, né, do torcedor, a emoção pela vitória no derby, mas quem está cuidando das coisas do Corinthians não pode se iludir por causa dessa vitória. Né? O Corinthians teve mérito, beleza, mas foi uma vitória aleatória para mim, na minha pequena e modesta opinião. E o seu Ramon Dias não escalou bem o time, tem feito um trabalho bem razoável. Então, assim, nunca eu tiraria ele agora nessa reta final. Mantém até o término do Campeonato Brasileiro, salvo o Corinthians, vê se rola Sul-Americana, pré-Libertadores, sei lá o quê. E aí, talvez pensar num nome diferente para 2025. Para o objetivo que ele foi contratado, ele está cumprindo o papel, que era tirar o Corinthians da zona de rebaixamento. Fica Ramon para ano, né, que vem ou não? Não, eu trocaria. Eu trocaria o Ramon. Apesar de ter recebido um elenco de melhor qualidade... Trocaria, Silvestre? Tá dando esse suporte. Eu acabei de falar, eu trocaria pro ano que vem, não agora. Vem, porque assim, o pessoal fica muito... porque agora deu nó tático. Não, nada disso, gente. Nada disso. Não deu nó tático. Eu não consigo entender como o Bidon não é titular no time do Ramon. É. Eu não entendo como é que escalou mal o time com 3 zagueiros, tomou um sufoco, escalou mal o lateral esquerdo. Bom. O torcedor mesmo tava criticando até outro dia. Então não é porque ganhou do Palmeiras do jeito que foi que... Quem ganhou do Palmeiras foi o Yuri Alberto, o Hugo e o Garro. O Gazeta Esportiva de hoje termina aqui. Fique agora com o Jornal da Gazeta. E 3 jogadores do Palmeiras.